Boa tarde, Espírito Santo. Ó, fique à vontade aqui no Ronda, a casa é sua. Bem-vindo e conecta aí a NET, participe pela nossa fanpage, facebook.com/RondaGeral. E daqui a pouco uma reportagem que vai fazer muita gente aí, vocês refletirem, né? Você abandonaria a sua mãe com problemas mentais? Deixar vagando por aí numa casa sem nada? Eu tô indignada. Mas vamos começar o Ronda, gente, com uma outra cena que dói na gente. O choro de uma criança de 9 anos. O homem que ela via como pai foi assassinado com vários tiros na frente dela, no meio da rua, lá em Vila Velha, no LED. O choro e o desespero são de quem perdeu um homem que tinha como pai. A minha mãe começou a chorar, o Rony, mas ele não estava vivo mais quando eu fui ver. Eu queria ver ele de novo, mas ele não está vivo. Ele está morto. A menina, de apenas 9 anos, chegou quando o corpo de Rony Arruda, de 31 anos, era retirado. O motorista foi assassinado em Cristóvão Colombo hoje de manhã. Pelo corpo, 16 perfurações. A moto que ele usava era de um amigo. Ela não foi levada, mas estava sem a chave na ignição. O capacete também sumiu. Segundo a polícia, as primeiras informações são de que a vítima foi cercada por 4 homens armados. Era por volta de 7 horas da manhã quando alguns moradores acabaram ouvindo uma discussão na rua. Logo depois, a sequência de tiros. Foram mais de 20 disparos e pela rua ficaram espalhadas as cápsulas de 9 milímetros. A polícia ainda não sabe o que teria motivado a execução. Ela estava dormindo, acordou, aquele monte de barulho, um monte de tiro toda hora. Aí não parou nenhum segundo sequer. Os tiros atingiram até este veículo, estacionado a cerca de 20 metros do local. A violência assustou o motorista de 61 anos, que havia deixado o carro ali para fazer lanternagem. Não só me assusta, como toda a comunidade, porque nós somos pais de família, né? Temos a nossa família e nossa família hoje está ao alvo, né, dessas coisas aí. Rony morava em Chácara do Conde e trabalhava em Araçás. O local onde foi morto não é caminho para o trabalho, mas segundo a menina, ele sempre passava por aqui para visitá-la. Ele vinha aqui, me dava um abraço, me dava um beijo, mas ele não está mais vivo. Para os amigos de trabalho, Rony era um funcionário exemplar. Os mais de 10 anos de empresa lhe renderam 2 promoções e era tido como um homem tranquilo. Posso responder pela parte profissional, um excelente profissional, trabalho na empresa há mais de 10 anos, entende? Não temos problema com a parte profissional dele. Muito ousadia. Ousadia por quê, querido? Porque ele não é coisa errada, ele não merece. Ai, gente, que dó. Isso dói mesmo, sabe, não é justo. Uma criança de 9 anos, na verdade ela não presenciou, né, acabei falando errado, mas ela viu o corpo do pai, como ela considera, pai é padrasto dela, mas é quem cria e é pai da gente quando a gente, né, passa por esse momento de amor, de carinho, que era o que ela passava por um rapaz que ela via. Uma pessoa idônea, né, que ela falou que não tinha nada de errado, e ousadia. Agora ela vai crescer com esse trauma, né, essa menina, achando que foi ousada essa ação, sem fundamento, nem a polícia ainda sabe o motivo. E um trauma de querer um dia, sei lá, vingar, fazer uma coisa errada, Deus que me livre. Quer dizer, agora ela tem que ser tratada com muito amor, com muito carinho, ganhar força para seguir adiante. Agora, é incompreensível você imaginar passar por isso e sofrer um baque desse. Tá lá com 9 anos de idade, quem que aceitaria a perda de um pai numa morte violenta dessa? Não é aceitável isso. É a polícia trabalhando agora para saber a motivação, que ninguém sabe, tá um mistério. E a reportagem que a gente vai mostrar agora me deixou profundamente triste também. Um menino de 10 anos, que sonhava em ser policial para combater o crime, morreu depois de ser atingido por uma bala perdida. Ele estava tomando açaí com o pai na lanchonete. O pai tentou desesperadamente salvar a vida do filho, sem saber que já não havia mais jeito. Um rapaz de 25 anos, ex-presidiário, que era o verdadeiro alvo dos criminosos, também morreu. No LED. As mãos trêmulas e ainda com vestígios de sangue são do pai, que tentou salvar a vida do filho, mas perdeu o seu maior bem para a criminalidade. Ele estava com os olhos abertos e eu sempre apertando o pulsozinho dele, ainda tinha uns batimentos muito, muito leve. Quando eu cheguei aqui, que eu entrei com ele lá, que botei ele lá rapidinho lá no, na maca lá, ele sangrava tanto pela frente
tanto pelas costas. O médico chegou, me chamou na sala e falou que o tiro entrou no peito dele e saiu pelas costas dele. O médico tentou reviver meu filho, mas o tiro pegou em cima do coraçãozinho dele e veio a óbito. Elias Martins Simplício, que acabara de completar 10 anos, foi morto na noite de ontem, vítima de uma bala perdida durante a execução de um traficante. Pai e filho chegaram a esta lanchonete, onde costumavam lanchar juntos, por volta das 8 horas da noite. O menino queria tomar um açaí e comer um hambúrguer. O pai fez o pedido e foi buscar um refrigerante, momento em que os disparos começaram a ser ouvidos. A criança já estava caída no chão e com a camisa ensanguentada. Ao verificar, o pai descobriu que o tiro foi certeiro. A criança morreu a caminho do PA. O alvo do assassino era Diego Rafael Araújo, de 25 anos. O rapaz, que tinha passagem na justiça por uso e tráfico de drogas, foi morto com mais de 15 tiros. Um deles tirou a vida de Elias. Fez 10 anos, dia 23 agora de abril. Eu completo 40 anos agora, dia 30 de maio. Vai ser muito difícil para mim. Eu sempre vejo as reportagens que aconteceu, bala perdida, não sei o quê, mas a gente dentro de casa nunca acha que vai acontecer com a gente. E foi o que aconteceu com meu filho. O coração de Elias não foi o único atingido. O sofrimento do pai foi compartilhado entre parentes e amigos na porta do pronto atendimento. Ele era menino bom, era menino que tinha como. Ele era inteligente, entendeu? Ele ia pra feira comigo, eu trabalho com feira livre. Era ele que tomava conta do caixa, com 10 anos. Vazio, faltando alguém, nossa, é meu companheiro, ele. O menino que tinha o sonho de ser policial para combater a criminalidade foi mais uma vítima da violência gratuita. Quando ele fosse polícia, ele ia fazer tudo para ver se a criminalidade melhorava. A revolta velada do pai é quase um pedido de socorro, de conforto para o coração. Se a justiça trabalhar em cima disso aí, que seja feito. Mas se ela não trabalhar, papai do céu vai nos confortar e ele lá em cima vai saber o que fazer. E pai iluminado, que sabedoria, né? Porque olha, me colocando na pele dele, eu não teria metade da estrutura desse homem, gente. De esperar uma justiça divina, porque a da nossa aqui, ela muitas das vezes é injusta, sim, e não pune. Agora, que covardia essa bandidagem está fazendo com a gente está abandonada à própria sorte, ao azar, sei lá o quê, porque você não tem o direito de sair com seu pai numa lanchonete para tomar um açaí, não era tão tarde assim, e você ser baleado e morto por conta de desafeto dos outros. O alvo está morto, passagem, sei lá mais o quê. Agora, uma criança, a gente, de 10 anos, esse vazio que a mãe ali falando, nunca que vai ser preenchido. Qualquer familiar ali não vai nunca curar uma dor da perda de você chegar no quartinho e nunca mais ver o seu filho. Não dá pra aceitar mais isso. Ou resolve agora, ou o negócio, a gente tá à beira de um colapso. E o clima durante o velório, gente, do Elias foi de muita tristeza, muita revolta. Dá uma olhada. Familiares e amigos se reuniram para dizer adeus à criança, que foi embora bem antes do que todos imaginavam. Quando a gente paga pelo preço que a gente merece, tudo bem. Mas quando a gente paga por uma coisa que nem não quer peso nenhum, né? Uma criança com 10 anos, completou 10 anos no mês passado, viu? E então, isso aí são dor e mais dor e mais dor mesmo. Para a mãe, lembranças ainda mais fortes. Ela passou ontem o dia inteiro brincando com o filho mais novo. Eu passei o dia todo com ele ontem, feriado, brincando comigo e tudo mais. Chegou às 5 horas, eu falei, meu filho, você vai embora, seu pai chegou do serviço. Ele, mãe, eu vou, que meu pai vai levar eu para lanchar. O pai disse que o sonho dele era ser policial, é isso mesmo? Eu falava que um dia ele ia ser policial. Pode falar isso, não, eu falava que isso não é coisa de Deus, não, mas com isso não, Elias, né? Perigoso, não, mãe. Meu sonho foi ser policial um dia. Exatamente para prender criminosos, e foram os desses que mataram seu filho? Infelizmente foi. Infelizmente. Tantas pessoas ruins por aí, meu inocente, uma criança. Só não pensa que eu nunca mais vou poder ver meu filho. A revolta que fica é a de que, mais uma vez,
um inocente se tornou vítima da criminalidade. Sentimento de revolta com isso, um moleque inocente, meu irmão mais novo, um moleque ia fazer 11 anos. Não tem palavra para explicar não, velho. Jamais imaginava que perderia o seu irmão assim tão cedo. Achei que ele ia ver eu morrendo. Chega que não dá mais para aceitar que hoje você tá vivo e que amanhã não tá mais aqui. E pior para quem fica, que sofre. E olha, não é uma, a gente olha quantas pessoas vão passar o resto da vida se lamentando com a falta de um menino que tinha um sonho de ser policial, de combater a violência. De um idiota, de um bandido desse, covarde que tá aí à solta. Quem puder denuncie, mas esse homem devia apodrecer na cadeia. No mínimo, porque é uma baita de uma sacanagem, desculpa o termo agora, porque não dá, gente. É coisa que sobe o sangue quente e que qualquer coisa que diga aqui é pouco para isso. Eu estou perplexa, eu não aguento mais de ver cenas como essa e a gente ficar de camarote assistindo e não sacudirem, não correrem, não fazerem algo para, de fato, porque bala perdida, gente. Perdida, foi achada num lugar e a gente tá, as balas estão sendo alvos encontrados, alvos inocentes, mas ela está sendo encontrada no pior das maneiras. Tô pau da vida, é o que eu tenho para falar. Vamos para a próxima aí. Roda o olho vivo direto, tem um assalto aí pra gente ver. Uma mulher aparece à frente. Ela rende a recepcionista do consultório e anuncia o assalto. Em seguida, os comparsas chegam e vão direto aos equipamentos. Os criminosos desmontam tudo rapidamente. Depois, eles saem para ver se não há ninguém por perto e fogem. Para agir, o bando costumava marcar consultas sempre para o final do expediente das clínicas. A denúncia partiu da Associação dos Médicos. A polícia começou as investigações há um ano e agora procura por mais integrantes e pelos receptadores. Taticazinha, essa outra. Cada dia esse olho vivo nos mostra pra gente ficar ligado mesmo. É de olho vivo que a mulher marca a consulta no final do expediente. Você não imagina, a mulher chega lá e ela mesma rende. Vocês viram a força da mulher e chama os comparsas, que são os dois caras. E eles vão lá e pegam equipamentos. Eu acho que isso é um consultório dentário, pelo que eu percebi. Colocam equipamentos caríssimos e vão embora. E marcam consulta no outro, no outro, no outro. O cara tá trabalhando ali e é alvo de impostores bandidos que estão por aí à solta. Sacode a poeira aí, Brasil, porque ó, do jeito que tá, não tá dando. Nós mostramos tantos casos de violência aqui no Ronda, infelizmente, né? Mas também que é muito bom mostrar quando algo começa a ser feito na tentativa de mudar esse quadro. Foi lançado hoje o Plano de Prevenção à Violência contra a Juventude Negra. É o Juventude Viva. Tomara que dê certo. Moleque. Pelos cantos da casa, sempre vestindo a camisa preferida do esposo, a jovem de 18 anos vive dias de recordações e saudades. É triste, hein? Perder uma pessoa que você ama. O Domingo de Ramos deste ano marcou a vida da jovem e chamou a atenção de todo o estado por essa cena. No chão, o homem assassinado era o esposo dela. Sérgio Rodrigues dos Santos, de 25 anos, foi morto a tiros na rodovia Serafim Derenze, no bairro Conquista, em Vitória. Sérgio deixou um vazio para a família, que não entende o que poderia ter motivado o crime. É totalmente difícil mesmo, porque é uma pessoa querida, pessoa ótima. Pessoa que tem, não tinha movimento nada, não mexeu com nada. Sérgio se encaixa em uma triste estatística que destaca o Espírito Santo. O último levantamento feito pelo mapa da violência aponta o estado em segundo lugar na taxa geral de homicídios. O estado também está em segundo, onde mais se matam jovens vítimas da violência. Pensando em mudar essa realidade, o governo do estado implementou hoje o Plano de Prevenção à Violência contra a Juventude Negra. O projeto, chamado Juventude Viva, recebe recursos federais de aproximadamente 96 milhões para investimentos em diversas áreas, como educação e cultura. 7 cidades serão contempladas. Para Dona Penha, essa medida pode transformar a vida de muitos jovens. Moradora da região de São Pedro, em Vitória, há 25 anos, Maria da Penha já perdeu familiares.
Só que no São Pedro eu perdi um tio e um primo, e em Cariacica perdi um tio. E as pessoas vão morrendo e continua e aumenta e aumenta. E continua, aumenta e aumenta. E eu já vi um monte de projetos ser lançado e o negócio vem pra frente. Mas vamos ter esperança de que esse aí é a juventude viva. A gente precisa mesmo resgatar esses jovens. Região de São Pedro, me lembro até que em épocas de eleições aí já veio muito político prometendo aí projetos da paz, um monte de coisa. E a região continua tendo alto índice de homicídio. Nós estamos no ranking, né, no estado de segundo lugar em mortes. Isso é piada, né? Se fosse, pô, vamos batalhar para o segundo lugar da paz, o segundo lugar em campeões de esporte que saiam daqui. Porque não é levar educação, e tem que levar cultura, tem que levar cidadania, esporte para essa garotada. Agora, você vai fazer um projeto em trave do caramba, tem obstáculo, aí você quer angariar fundos ali, é difícil, você quer contar com a participação de campanhas mesmo, você não consegue. Mas é a gente pensar do seguinte, tira o não, vamos tirar esse não da nossa fala, vamos tentar positivar isso, né, e dizer que sim, a partir de agora, nunca é tarde para mudar. Vamos buscar um lugar melhor, vamos tentar olhar para o nosso vizinho com mais amor, porque isso também tem que mudar cada um de nós, nosso pensamento. É difícil diante de tudo que a gente vê, mas é possível. Vamos pensar que o negócio está brabo. Esse padre aí com essa atitude bacana nos dá essa esperança e tantos outros, né? Agora imagine parar no sinal fechado e de repente ter o carro baleado várias vezes. Aconteceu com uma advogada em Vila Velha. Por pouco, o tiro não acertou a cabeça dela. As perfurações ficaram espalhadas pelo carro. Os três disparos atingiram o lado do motorista. Um tiro acertou a porta, o outro a parte de trás. E o terceiro poderia ter atingido a cabeça da advogada. O ataque aconteceu bem aqui nesta praça, no bairro Aribiri, em Vila Velha. Era por volta das 7:30 da noite. A vítima conta que estava parada no sinal, quando foi surpreendida pelos disparos. Quando eu parei no semáforo, do nada, um monte de disparo, um monte de gente correndo e tal, e acho que 3 ou 4 disparos atingiram o meu carro exatamente do meu lado, do motorista. E já há um tempo eu venho percebendo que eu estou sendo seguida, que tem uma caminhonete que me segue, tem outros carros que me seguem, eu já tive problema com outro carro. Aproximadamente um mês e pouco atrás, roubaram um carro meu parado e não levaram nada, só quebraram o carro, deixaram todos os documentos, tudo dentro do carro. A profissional, que tem 42 anos, conta que ouviu pelo menos 20 tiros. Ela afirma que ficou assustada e não viu o atirador. A vítima procurou a delegacia e registrou um boletim de ocorrência por tentativa de homicídio. Eu tenho um processo do qual eu sou assistente de acusação, onde envolveu 2 policiais civis, e uma advogada também. Se são acusados, que pague pelo que fez. Me deixa em paz, me deixa viver minha vida. Sinistro, olha, o caso está sendo investigado, porque isso aí realmente foi um atentado por conta do trabalho dela. Está exercendo a profissão dela, é advogada, ela vai ter que defender alguém, ou depois vai ter que acusar pessoas que podem ter envolvimento com coisas ilícitas, erradas, mas é o trabalho dela. Agora, a gente viver num país em que a gente não pode nem fazer uma denúncia, que vai levar um cala-boca, é complicado, mas vai investigar o caso. Vamos ver no que isso vai dar. Galera, olha só, coloca aqui no LED pra mim, essa praia aqui, super agitada, Guarapari, bombeiros continuam à procura do turista mineiro que se afogou ontem na Praia do Morro. E preste atenção ao alerta, o mar, ele tá muito agitado, perigoso, e não só em Guarapari não, na nossa orla aqui. Ontem a nossa equipe foi ao balneário e conversou com a família e com os amigos da vítima. Eles vieram num grupo, cerca de 40 pessoas, para passar o feriadão aqui no Espírito Santo. Todos estão muito abalados e também revoltados com a falta de guarda-vidas num lugar turístico. Não dá para imaginar isso. No LED. O mar estava muito agitado na Praia do Morro, em Guarapari. Bombeiros realizavam buscas por Felipe Alves da Cunha, de 20 anos. Na areia, mãe e pai observavam o mar na esperança de que os bombeiros encontrassem o jovem com vida. Essa foto foi tirada poucos minutos antes de Felipe entrar no mar. O primo, que estava com ele no momento em que tudo aconteceu, conta que os dois mergulharam em uma onda forte. Foi uma onda forte, aí nós cortou ela, e quando ela passou por debaixo dela, aí a maré voltou forte e nos jogando para dentro do mar, entendeu? Puxando a gente mais para dentro.
Aí eu cheguei a afogar também, entendeu? Mas graças a Deus, Deus me deu tranquilidade no momento ali, sabedoria para que eu consegui sair. E agora, infelizmente, para ele não teve jeito, entendeu? O separador de mercadorias veio de Ribeirão das Neves, Minas Gerais, com um grupo de 50 pessoas para passar o feriado em Guarapari. Na casa onde estão os turistas, o clima é de muita tristeza. Felipe frequenta a Praia Capixaba há 5 anos. Conhecia o local onde se afogou e sabia nadar. Familiares e amigos de Felipe garantem que no momento em que ele estava se afogando, não havia nenhum salva-vidas nas proximidades do local onde o afogamento aconteceu. O socorro só chegou depois de 1 hora, quando já não era mais possível ver Felipe na superfície da água. O que está faltando aqui, principalmente para que não venha acontecer outras tragédias, é questão de segurança, questão de salva-vidas, que nós estamos podendo observar, até vocês para estar filmando, há poucos instantes agora, eles fincaram a bandeira, mas a pessoa física mesmo, você não vê nenhum. O subgerente de salvamento marítimo explica que a falta de salva-vidas está relacionada ao vencimento do contrato da prefeitura com profissionais temporários. Desde o dia 18 de abril, somente 26 salva-vidas efetivos monitoram as 48 praias da cidade. Para você ver, os efetivos estão usando eles para trabalhar no maior, na praia que é o maior número de afogamento, que é perigoso, que é a Praia do Centro, a Praia do Morro, Praia de Setiba. Então, eu estou usando os efetivos que eu tenho, o quadro dele, para atender essas praias. Outra questão é a falta de atenção dos próprios banhistas. No local onde Felipe se afogou, há uma bandeira vermelha indicando o perigo. Joacir, que trabalha na praia, já presenciou muitas cenas de imprudência, principalmente por parte dos turistas. Por falta de orientação das pessoas, eles continuam no mesmo lugar onde está perigo, onde tá as falésias, tá as pedras. Aí há afogamentos. Olha, gente, tudo bem que o banhista tem que estar consciente de olhar uma placa e não entrar no mar. Mas se for pensar nessa lógica assim, de já que tem placa de perigo, não põe salva-vida, não bota guarda-vida, então já que tem semáforo e faixa de pedestre, não bota guarda de trânsito. Tem coisas que, infelizmente, para educar a população, tem que ter uma pessoa ali monitorando. Agora, 26 guarda-vidas para 48 praias, num balneário turístico como Guarapari, e eu vou falar por conhecimento próprio. Como é que alguém quer incentivar o turismo aqui no nosso estado, que é tão bonito, com esse desleixo aí num lugar como Guarapari? Quando eu morava fora, gente, Guarapari é a onda do momento. Todo mundo falava em Guarapari, queria fazer excursão pra cá. Agora você vai para as praias do Rio de Janeiro, por exemplo, num feriadão, praia lotada, pessoas de fora, tem helicóptero toda hora circulando, né, porque sabe que tem correnteza, tem valão, sabe que a maré pode virar a qualquer momento, fiscalizando uma orla inteira para caso, né, aconteça alguma coisa, que resgate. Agora a gente vai ficar com a fama de uma praia onde as pessoas vêm se divertir e morrem, somem? Tá absurdo isso. De acordo com o subgerente, a gente tentou correr atrás da resposta, de acordo com o subgerente marítimo, só ontem na Praia do Morro foram registrados 40 casos de afogamento. Surreal esse número. E a prefeitura de Guarapari lamentou a morte e disse que o turista chegou à praia antes, né, que os guarda-vidas começassem a trabalhar. A nossa produção questionou a falta de equipamentos e também a necessidade de mais profissionais, mas nesse quesito aí não houve retorno. Agora vão ter que controlar o horário, né? Chegou antes dos guarda-vidas. Que horas que os guarda-vidas então entram? Será que é o horário comercial? Das 8 às 16? Às 18? Desculpa. Então as pessoas não podem ir à praia antes, então, aí bota um aviso, eu não sei. Eu acho o seguinte, feriado, as pessoas chegam cedo à praia, ainda mais quem tá com criança que não quer pegar aquele sol forte, porque o sol não é tão saudável. Estratégias têm que ser pensadas para o quê? Salvar a vida das pessoas, ou guardar a vida das pessoas. E isso não aconteceu. Bom, galera, agora prepara o Facebook, que tá chegando o Dia das Mães, né? É no segundo domingo de maio. Data que a gente aí faz homenagens a quem cuida com tanto amor da gente. Mas nem todo filho retribui o carinho dedicado a vida toda pela mãe. Aguenta coração, porque agora você vai se emocionar e se indignar também com o drama da dona Ivonete. Estão vendo ela caminhando aqui, olha, sem rumo, sem direção. Fica perambulando pelas ruas do bairro Guaranhuns, em Vila Velha. E eu mesma estive lá pessoalmente, eu tô triste com isso. É uma matéria que me envolveu. Ela tem casa, tem filho, mas vive numa situação de abandono.
Se não fossem os vizinhos, eu nem sei o que aconteceria, gente. A dona Ivonete, ela ainda tem problemas mentais e um único parente, distante ainda, que aparece é a concunhada. É a dona Zilda, que fica num fogo cruzado diante da revolta dos moradores que cuidam da dona Ivonete. No LED. Olha, tá lá vindo dona Ivonete, perambulando pela rua. Olha, voltou novamente. E sozinha, não tem ninguém da família. Ninguém sabe onde é que tá a filha dela, parece que abandonou. Todo mundo aqui conhece a história. Todo mundo conhece, eu moro aqui pouco tempo, então muita coisa eu não sei te falar, né? Mas você é vizinha pertinho assim dela? Sou vizinha, eu vejo ela na rua frequentemente, o povo mais é que ajuda ela, é abandonada. A gente tá aqui pra ajudar a senhora, porque os moradores, olha quanta gente aqui na rua. Os moradores ligaram pra dizer assim da situação da senhora. Tá sozinha. É, tô com Deus. E sua família? Só que não, menina. Tá em Macaé. Macaé, no Rio? É. Só que minha cunhada não tá trazendo dinheiro pra mim, né? Como eles receber também. Minha cunhada não traz nada pra mim, nem a minha outra filha que tá trabalhando também não traz nada pra mim. A senhora tem marido? Os pais dos seus filhos? Não, meu marido morreu, menina. A senhora gostaria que seus filhos voltassem? Não, deixa a minha sogra lá. Não entregar ela, não. Estão recebendo. Estão recebendo dinheiro deles, recebendo dinheiro do meu pai, meu parente. E não ajudam em nada do dinheiro para a senhora? É, deixa pra lá, eu faço com ela. Eu peço alguma coisa a ela, eu faço e me escuto. E como é que a senhora tem feito para se alimentar aqui? As pessoas que te dão comida? É, a vizinha aí, né? Ela está vivendo em condição subhumana. A cunhada dela, lá de Santo Inês, veio aqui, tirou as crianças dela, onde ela adoeceu mais ainda do que ela já era. Comeram o pagamento dela, tiraram os filhos dela, deixou ela jogada. Às vezes ela passa 3, 4 meses aqui sem ter um centavo. O que vocês acham que os moradores querem que aconteça em relação à dona Ivonete? Que a família dela, né, olhe por ela. Porque ela não tem família, a família dela é aqui do bairro. Eu acho que a assistência social do bairro podia ajudar. Se tem assistência social, é pra quê? Ela precisa de medicação, ela precisa de uma pessoa para estar dando remédio todo dia. Eu acho que a comunidade, se tem social, tem que ajudar. Eu já saí daqui de casa para ir lá para levantar ela do chão caída, que ela não aguenta levantar. Gente, olha só, é aqui que ela mora. São quantos cômodos aqui? Deve ter uma sala, um quarto, uma cozinha e um banheirinho. São 4 cômodos, tem um quintal aqui na frente. A senhora fica sozinha aí, a dona Ivonete, perambulando aí. E é uma situação complicada, porque se não são os vizinhos, se não é todo mundo aqui em volta. Dona Ivonete, a gente vai embora, tá? Posso dar a mão aqui pra mim? Só pra me cumprimentar. Eu vou embora. Quero agradecer a senhora. Fica com Deus, tá? Espero que alguém venha ajudar a senhora. A senhora quer ajuda? A senhora fala que sim, a gente ajuda. É, gente, vambora. Ela sai de. Ela não dorme dentro da casa dela. Ela fica dormindo aqui, ó. Quando ela dá crise de epilepsia, ela começa a bater a cabeça no chão. Corta a língua. Ela tava toda machucada. Você pode ver as mãos dela, que é cheia de machucado. E hoje a casa dela tá limpa, porque foi o pessoal da pastoral da Igreja Católica, que tá vindo todo dia e tá limpando a casa dela. O que a cunhada falou? A cunhada dela fica brava com a gente, xinga a gente, fala que a gente não tem que se meter. Tá vindo um táxi. E os moradores estão dizendo que é a cunhada dela que está dentro, que é a pessoa que vem trazer alimento. Vamos ver se é mesmo. A senhora que é cunhada da dona Ivonete? Eu não sou cunhada, eu sou concunhada do ex-marido dela que morreu. Concunhada, entendi. Vivo, sanguíneo com nenhum Ivonete. Então, nós do Ronda Geral, do SBT TV Tribuna, viemos para cá, a chamado dos moradores, para ver a situação da dona Ivonete, que disseram que a senhora está abandonada pela família. Não, isso não é verdade. Foi me passado uma série de situações. Mas sempre passa, né? Agora ajudar a gente, ninguém quer ajudar, só quer malhar, né? Eu entro na casa dela, vou lá, dou medicação de manhã, 8 horas, 11h30 a comida, entendeu? À noite, daqui a pouco, a janta e mais medicação. Eu não fico com o Ivonete direto. A minha obrigação é essa. E os filhos? O filho era tudo de menor, que ficava com a minha rei, sogra, né? E eles não estão com a mãe por quê? Porque não tem condição. Você acha que tem condição? Ela recebe o benefício? Ela recebe o benefício do ex-marido dela, porque ele era deficiente. De quanto que é? De um salário mínimo. Um salário mínimo? Um salário mínimo. E o que é feito com esse dinheiro? Dois filhos, é feito, tá tudo escrito lá. Você vai dar uma pulada lá em Vila Velha,
que tem um lugar lá, tá tudo escrito com recibo, o que, que é comprado com dinheiro. Mas olha só, ela tem problema mental, não tem? Tem problema mental. Toma que remédio? Esquizofrenia. Esquizofrenia. Ela toma 5 comprimidos e eu não tô com a receita. E a senhora acha que ela tem condição de ficar sozinha, tendo problema mental, filha, mas... sabendo que ela dorme no chão, que ela já botou fogo na casa? Não é eu que tenho que ver se ela vai dormir, ficar sozinha, deitada ou não. Quem seria, então? É o Ministério Público, essa Saúde Pública. Uma pessoa que tiver interessado, com responsabilidade de cuidar dela, a gente passa com o cartão, toma conta. As crianças sofrem com a ausência da mãe, porque ela é mãe, né? Não, eu não gosto nem de vir aqui. O que, que a senhora, como concunhada, eu sei que a senhora não é uma parente direta, o que, que a senhora gostaria que fizessem para ajudar de coração? Eu queria um lugar para se internar, dona Ivonete. Com ajuda médica, com apoio psicológico? Com tudo, com tudo. Isso aí não é um problema de dinheiro, R$350 pra mim. A senhora já tentou e não conseguiu? Não, não conseguimos. Então tá aberto. Tentou aonde? Bota alguém lá no CRAS e lá em Vila Velha, com a assistência social da prefeitura, lá na Castelo Branco. Então a gente faz um apelo aqui, prefeitura de Vila Velha, dá uma atenção pra esse caso, porque isso tá gerando um problema. A vizinhança inteira mobilizada pra cuidar de uma senhora. Vale a pena. Pra mim se trata de um caso de um abandono, porque uma mulher com problemas psicológicos, mentais, não poderia ficar sozinha, risco a própria vida. Se já roubaram a botija dela, imagina ela também ser assaltada e sofrer algum problema pior. E se eu chegar aqui dentro também, todo mundo me invadir e matar eu aqui dentro também? Ah, você já pensou também? Complicado tudo. Complicado, tá então... tudo complicado. Olha, gente, segura aí, porque essa é a primeira parte da matéria. Daqui a pouco eu vou mostrar, daí em diante, o que, que a gente conseguiu entrar na casa da dona Ivonete e mostrar pra vocês a situação lá dentro. Porque aqui na teoria é tudo conversado, porque a concunhada chegou, nós conseguimos esclarecer uma parte aí desse drama. Mas o depois é mais revoltante ainda, e rolou um barraco, a confusão. A comunidade tomou as dores e cuida mesmo com muito amor e carinho da dona Ivonete. Agora eu quero dizer para vocês que, pegando um pouco da história dela, eu corri atrás dessa mulher, gente, boa parte do quarteirão do bairro, para convencê-la a falar comigo. Peregrinei, e ela ia e voltava, às vezes ela não falava coisa com coisa, ela ficava um pouco arredia, confusa com aquela pressão toda, mas teve uma parte que ela conseguiu conversar e falou que tá sozinha em Deus. Isso machuca, isso dói. Ela tem uma filha que está no Rio de Janeiro, segundo a própria concunhada, e essa filha dela ainda tem mais filhos, então ela já é vó, e não quer nem saber, não vem para cá, está em Macaé. Parece que a família tem condição, que não sei quem trabalha na Marinha. Essa senhora, ela perdeu o marido dela, morreu de cirrose, bebia, segundo a vizinhança, né? E ela surtou depois, porque os filhos acabaram ficando com a família do marido que morreu. E os filhos não querem saber, o menino de 17 anos, e parece que tem uma criança também. Fora essa filha do Rio de Janeiro, que é adulta. Ninguém quer saber dela. E eu tenho pena também, vamos falar aqui a verdade, das dona Zilda, que é a concunhada que acabou chegando, a população tá ali. Mas depois a gente vai ver isso aqui. Vamos pro Facebook, que a galera tá comentando. Isabela God, boa tarde, Débora. Coitada da dona Ivonete, abandonada pelos próprios parentes. Essas pessoas não têm coração. Concordo, curti aí o comentário, Rayane Cardoso. Eu tô horrorizada com o caso do menino Elias. Até onde vamos chegar com tanta violência? Que mundo é esse que vivemos? Que Deus conforte o coração dessa família e que a justiça seja feita. Se não for feita pela justiça da terra, seja feita pela justiça de Deus. Beijos, Débora, obrigada. Evane Araújo. Oi, Débora, minha mãe sempre nos dizia em casa que a água não tem cabelo, para tomarmos muito cuidado. As pessoas têm sempre que lembrar disso quando entrar numa água. Entendi muito bem, acho que eu li um pouco apressada, desculpa. Mas Luciana Paula, desculpa, gente, é sobre o afogamento, né, do caso, que a gente tem que tomar muito cuidado para entrar em água e tem que ficar atento ali. Desculpa, gente, que acabei, tô tão envolvida com essa matéria que a gente, é ser humano, acaba ficando perplexo com algumas coisas, desculpa. A Luciana Paula, boa tarde, Débora. Sempre estamos ligadinhos em Ronda Geral. Manda um beijo pro José Henrique, gostamos muito de você, beijo. Por ti, José Henrique, para dar uma alegrada aqui, né, no nosso Ronda. Cristiane Cipriano Oliveira, boa tarde, Débora. Manda um beijo pro meu esposo, meu irmão e meu cunhado. Beijão pra galera ali que já tá adiantada pro fim de semana para curtir, hein? Cilinha Cabral Melo, que Deus conforte essa família do menino de 10 anos que morreu num acerto de contas entre as crias do capeta. Cruz, gente, mais um inocente pra conta, gente. Olha, pra conta de Rita Camata. Eita, nós.
Cristiele Ribeiro. Oi, Débora, manda um beijo pro meu marido Vinícius Duarte e minha filhota Sofia Espírito Santo Duarte. Beijo aí pras crianças, nossas famílias. Vamos nessas imagens das famílias juntas, unidas, é que tem que prevalecer pra gente seguir adiante diante desses dilemas. Mas a gente tem que mostrar pra refletir, pra falar, conversar com o nosso filho, pra tentar fazer com que essa realidade mude. Olha, depois dos comerciais nós vamos ver como que terminou a história da Dona Ivonete. Nós entramos então na casa dela, mostramos como ela vive, uma sujeira. Os vizinhos ficaram cada vez mais exaltados. Daqui a pouquinho, é rapidão, a gente já volta. Vamos continuar fazendo a nossa ronda aqui e de volta para o caso da Dona Ivonete. O clima lá tá tão tenso que até a limpeza do banheiro da casinha dela virou motivo de briga. E eu entrei na casa e o que eu encontrei foi gravíssimo. Roda pra gente. O banheiro dela foi quem que lavou? Eu e ela. Quem foi que lavou? Porque ela veio na pelo minha jeito, casa pedir jeito. Água sanitária e pedir sabão pois em pó é, pra poder limpar o banheiro dela. A pessoa dela faz o bem tá. E acontece isso aí, ó. Fica jogando na cara depois. Se eu tenho um sabãozinho em pó aí, ó, já tá. Não, ó, não tô tá jogando ela na cara que eu dei. Ela dela, ela não precisa. Que Lê, é mulher só pra ter um pratinho de comida, a higiene que tá pra cara aí. Ela tá morrendo de falta de higiene. Zilda, você tem limpado, Zilda? Com certeza. Quem limpou? Quantas vezes por semana? É 15 e 15 dias. 15 dias suja muito. Faxina, faxina. Ela mora não sozinha. Não tá limpando, não limpa. É mentira, mentira. Não tá limpando. A casa da Ivonete tava dando bicho. Eu que lavei, tá? Eu e a minha irmã. Até bucha de maconha no chão da casa da Ivonete tinha. Então a casa dela tá sendo invadida. Exatamente, durante a noite. Vamos lá, então. Agora tá tudo bem. Te conheço também, Silvia, te conheço. Eu vou entrar com a permissão da dona Zilda. Não, só a gente vai entrar. Obrigada aos moradores, a gente vai entrar porque ela quer um pouco de privacidade. Tem luz aqui? Não tem luz, ó. Então já tem uma situação que não tem energia, não deve nem estar me vendo aqui. Dá licença. É isso aqui que você tá vendo. A gente não pode caprichar demais porque ela gosta muito de ficar deitada, entendeu? O negócio dela é ficar deitada, outra hora é andar demais. Um dia ela fica deitada direto, outro dia ela já sai, anda demais. Hoje em dia ela deu pra andar. E sempre foi assim? Cama sem não, lençol? Não, isso era tudo novo. Isso tinha geladeira, tinha ventilador, tinha as coisas direitinho, minha filha. Cadê? Cadê? Boa pergunta. Roubaram? Igual a botija. Não vou confirmar isso pra você. Já nem janela, gente, ó. Tem vidro aqui, só isso aqui o alumínio. Isso aqui foi um dia que pegou fogo, ela botou fogo. Aí o vizinho quebrou pra jogar água aqui, sabe? Isso aqui não foi janta, entendeu? Essa aqui é a única pilha que ela tem de roupa. É, a única pilha que as outras lavando, tá? A roupa dela tá aqui, entendeu? E aqui é um banheiro. O banheiro. Nossa! Gente, mau cheiro. Tem descarga não aqui? Tá, não. Tá amarrada essa descarga. Nem deve funcionar. Não, porque ela tem medo da descarga. Ela não gosta de um banheiro normal. Chegou a notícia aqui que eles tinham feito um empréstimo de R$5.000 que era pra poder instalar a luz da casa da Ivonete, colocar piso na casa dela, tá? E dar uma condições de vida melhor pra ela, que era arrumar a casinha dela, colocar ela numa casa digna de um ser humano a viver. Aí eu pergunto, o que que esse povo fez com R$5.000? A única luz da casa, por incrível que pareça, é essa daqui, aí, que eu tô foi vendo. Foi feito um gato aí, aí a luz não é gato queimou. Na história. Foi, foi. Isso aí, ali, ó. Entendeu? Foi queimado. Tem cozinha aqui? A cozinha é a cozinha. A cozinha seria aqui no quarto, que são dois cômodos? Dois cômodos. Tem uma cama, as roupas, não tem geladeira, não tem fogão. Tem nada. Não tem armário de mantimento. Tem alguma comida aqui? Braguinha, ilumina aqui pra mim. Vamos ver o que tem aqui. Um papel higiênico aqui, sujo. Gente, olha a quantidade de mosquito que só de mexer. Isso não dá pra usar. Olha só o mosquitado. Nem um colchão pra Ivonete dormir não entrou novo. Veio usado dos outros. Não, esse aqui foi veio. Esse veio novo na veio usado, porque eu. Esse veio no prático. Esse veio novo você no prático. Você mente direito. Não, tá? Você aprende a mentir. Veio novo. Olha, gente, tá um diz que me disse aqui, eu acho que precisa urgente de uma intervenção das autoridades pra ver, porque uma pessoa como a dona Ivonete não tem condição nenhuma, ninguém, aliás, que mesmo que não tivesse problema mental, de viver em subhumanas condições aqui, como a gente tá vendo, de não ter nem um mísero biscoito, nada, nenhuma comida. Cadê? Cadê?
pode ser. Ah, tá. Essa é a cozinha, gente, olha só. É a única comida aqui cheia de bicho. Se não tem a botija, que é mais caro com gás. Roubaram? Eu peguei um fogãozinho de duas bocas, tá na minha casa, eu não preciso. Aí ela disse pra mim assim, não parece que eu preciso de fogão velho. Eu não preciso de fogão de Jonete.